ZYA250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Raman Neves de Comunicação. Ministério Público vai denunciar à Justiça 213 pessoas pelo massacre no Compage. E a audiência discute construção de presídio federal em Iranduba. O governo do estado é contra. Operação no interior prende acusados de vários crimes. Só em Coari são mais de 20 prisões. Black Friday movimenta shoppings da capital nesta sexta-feira. Crise no transporte coletivo se agrava com impasse no pagamento do 13º dos rodoviários. E mais, vigilância investiga casos suspeitos de raiva humana em Barcelos, interior do Amazonas. O Jornal em Tempo já começou. Olá, boa tarde. Quase um ano depois do massacre no Compage, o Ministério Público do Amazonas vai denunciar à Justiça mais de 200 pessoas. E hoje autoridades discutiram a construção de um presídio federal para receber presos perigosos de todo o país aqui no estado. Ao todo, 213 pessoas vão ser denunciadas pelos crimes de homicídio triplamente qualificado, por motivo torpe, meio cruel e sem chance de defesa das vítimas. Podemos identificar cada participação de cada um em algum momento do crime. E assim podemos dizer que todos eles contribuíram de forma decisiva para todo o evento criminoso do Compage. Está na lista de denunciados três chefes de uma facção criminosa do Amazonas e a mulher de Zé Roberto, que teria trazido de um presídio federal a carta com a ordem para o massacre. Tem que haver a discriminação da conduta de todos os membros, a participação efetiva, não pode ser uma denúncia genérica, e com certeza será um dos maiores julgamentos do Brasil, porque nós teremos mais de 200 réus envolvidos, cujas penas vão ultrapassar aí, com certeza, diversas centenas de anos. Os denunciados também vão responder por tentativa de homicídio qualificado, tortura, organização criminosa e crime de vilipêndio, porque os assassinatos dentro do Compage foram marcados por crueldade, com dezenas de corpos mutilados. Agora a denúncia é levada à justiça. A somatória das penas aplicadas a cada um dos réus passa de 2.000 anos. A denúncia foi feita no mesmo dia em que autoridades se reuniram para discutir a construção de um presídio federal aqui no estado. O Ministério Público é contra. Nós já temos problemas demais com a facção local, com os detentos que estão cumprindo pena nos presídios estaduais. Se construirmos um presídio federal, teremos não só os mais perigosos do Amazonas cumprindo pena lá dentro, como também todos do Brasil. O mais grave ainda é que o Amazonas, pela proximidade com a Tríplice Fronteira, fará com que essa comunicação entre os xerifes das organizações criminosas, os chefes dessas organizações, tenha uma comunicação melhor com os países produtores de coca e de maconha. Absurdo. Somos radicalmente contra. Uma audiência pública foi realizada na Assembleia Legislativa. A ideia de construir um presídio federal em Iranduba foi do governo federal. O presídio receberia chefe de facções criminosas de outros estados, como o Fernandinho Beiramar. Deputados tentam apoio da bancada federal para convencer o governo a cancelar o projeto no Amazonas. E a Polícia Civil prendeu hoje mais de 20 pessoas só em Coari, na Operação Interior Seguro. Ela também é realizada em outros municípios do estado, como conta o repórter Fred Rocha. Foi mais uma fase da Operação Interior Seguro, deflagrada no município de Coari, a 469 quilômetros daqui de Manaus. Foram cumpridos 14 mandados de prisão e 19 de busca e apreensão. 30 policiais do município participaram da operação, além de agentes do Grupo Fera, DRCO, DENARC e DEFLU, Delegacia Fluvial. O primeiro mandado de prisão cumprido já lá no município foi de um pirata do Rio, suspeito de envolvimento com o tráfico de drogas e assaltos. Fred Rocha para o Jornal em Tempo. A seguir, a movimentação nos shoppings com as promoções da Black Friday e ainda supermercados contratam para o fim de ano aqui na capital. Nós voltamos já já.